Começou. Pessoas... Eu vou tirar minha blusa, mano. Mano, tá ficando... Oh, gente, tá ficando quente! Come um pãozinho. Gente, ai, meu Deus. Oi? Vou me filmar na fogueira. Olha, gente, essa árvore é onde vai aparecer o velho. Aí a gente vai filmar ele. Deve ser lá pela meia-noite. Vou ficar aqui até amanhecer. Posso ficar aqui até amanhecer? Eu vim com o intuito de ficar até amanhecer. Papai não deixa, mas eu posso tentar. É, papai não deixa, mas eu também mas posso. eu não quero ir embora meia-noite, mano. É perigoso a minha mãe baixar aqui me procurando. Vai fazer xixi no mar. 3 vezes seguida. 3, 6. Vou cair. Nossa, nem tem mano. Onde a gente vai? Vamos aqui mesmo até o Eu vou iluminar com meu celular. Eu vou embora, né? Meus pais sem voz, paz sem voz, não é paz, é medo.